Oi! Oi, nenê! Oi, nenêzinho! Cadê o nenêzinho de pai? Cadê? Aqui, ó. Ai, que bonitinha! Ai, que bonitinha! Mostra seu dentinho, mostra! Mostra seu dentinho! Nenê! Nenêzinha! Bebezinha! Bebezinha! Aqui, ó! Ó. Aqui, ó. Princesa! Princesinha! Ai, que boneca! Que bonequinha! Cadê a bonequinha de pai? Cadê? Hã? Princesa!